aqui, mais um Rodeio Mirim. Muito obrigado a todos vocês. Agradeço muito aí a presença de vocês. Mais ainda, os cowboys agradecem por vocês aí estarem vendo eles. Aí, estamos terminando mais uma etapa aí. Mais um Rodeio Mirim em Guissamã. Visite o site www.toninascimento.com.br. Meu boiadeiro pronto pra viajar, Ricardo Barreto de Presidente Kennedy. Animal Brucutu pra ele, é o campeão de Miracema 2009. É o campeão de Itaperuna, abriu, cadê o grito do povo, tem que gritar. Ele vem em primeiro de nós, olha lá. Puxa as vozes, fora a batida, puxada aí, boa. O chapéu foi, o cavaleiro vem junto com o animal. Pé do cavaleiro, as palmas aí. Disputa final, rodeio em cavalos. Disputa final, rodeio em cavalos. Quem gostou, bate palma e dá um grito pro cavaleiro. 74.50. Tá puxando a fila. Eu acho que tem um na sua traseira. Abriu a porteira, foi embora o competidor, puxando a roseta aí. As poses para a batida, disputa final. Cadê o grito do povo pra ele? Olha lá, é o menino do Mato Grosso, puxou a roseta. Calandinho de novo, bonita, pega o boiadeiro. Disputa final, disputa final, disputa final. Quem gostou, bate palma e dá um grito pro cavaleiro. Vem a nota do menino. Nota dele 74.0. Pronto do lado de lá, vai mandar abrir a porteira ali. Ele levou a mão no chapéu, ele representa o estado do Rio de Janeiro. Pronto, boiadeiro pra sair, abrindo e decolando a roseta, pegando aí. Ele escola a batida sentida, cadê o grito do povo do estado do Rio de Janeiro pra ele? Olha lá, puxou na roseta lá em cima. É o canhão de dois, é do Tony Nascimento pra pegar. Hoje me bateu uma saudade. Que não tem saudade da terra querida, da infância e da mocidade, daquele primeiro amor. Juninho, quem é que não tem saudade? Tá pronto aí? Vai mandar a ponteira abrindo e decolando. Vai embora um cavalo, frente aberta. Eu mando a cara lá. O chão do escola batendo, meu Deus. Cavalo complicado demais. As palmas aí. Você viu, Ju? Eu não vi que você caiu, não. Então olha lá no telão. Você tá rindo de quê? Eu tô rindo do cavalo pulando lá, não deve ser caído não. Não, né? 42.50. A potência do rodeio, irmão. Tá pronto ele pra decolar ali. Faz tempo que eu não vejo esse animal pular, bicho. É a ponteira número 3 que vem. A gaúcha abriu, já foi embora. Puxa na roseta aí, a gaúcha, olha lá. Essa daí vai pra banda dos carreteiros. Trabalha legal. Puxa na roseta pra pegar o cavaleiro. Gaúcha do céu, o Tom de Nascimento é máquina. Não para de chover. E eu preciso do sol pra lembrar seu calor. Um dos animais da companhia de rodeios, Tom de Nascimento, que também participou de um filme publicitário. Tá sendo exibido nos Estados Unidos. Vem o boiadeiro pronto pra viajar. Foi embora, já foi. Pega na roseta e as luzes. Fora a batida, é como trabalha legal. Levanta a roseta lá em cima. Cadê o grito dos flamenguistas pra ele? Tem que gritar pro menino. Pega ele as palmas. Denilson Machado de Cardoso Moreira. Nota 78 pontos. Uma salva de palmas aí. Boiadeiro pronto pra sair, José Renato vem. O touro é um traficante pra ele, o touro é um traficante pra ele. Disputa final. Está terminando a festa de Guissamã. Bateu pra fora, a porteira abriu. É o touro traficante, é da boiada do touro. O cronômetro marcou 5 segundos o tempo do competidor. Pediu assalto com o
batidora, abriu a porteira, foi embora. Cadê o grito do povo? É o Raimã, é do Tony Nascimento. Deu um croque, derruba o boiadeiro na lagarta. Tempo do competidor 4.00, o tempo dele. Dimensão Crispim de Lula, o Dom é um zumbi, a disputa final. Começa a demorar o rodeio em dois. Começa a demorar o rodeio em dois. Deu condição, joga pra fora, bateu pra fora. O porteiro abriu, foi embora o competidor. Touro complicado, zumbi do Tony Nascimento. O interessante é que você soma. Você ainda faz o papel de fotógrafo também, né? É verdade. Da com a mão do rodeiro. Cristal. O boiadeiro pronto pra viajar ali. Preste atenção nos trabalhos dele. Abrindo e decolando, foi lá no competidor. O touro é o cristal. Menino vem lá na esplanada na Bahia. Cadê o grito do povo pra ele? O tempo do competidor. Ô, Júlio, eu me apaixonei pelas mulheres de Kissamã. O xaropinho da madura grande do lado de cá pra somar as notas do competidor. É o boiadeiro pronto pra decolar, mandou pra fora, a porteira abriu. Eu falei, é touro complicado, é o resgate, é do Tony Nascimento, deu croque. Já tem em cima da mão aí, cavaleiro. Rodeios em touros, touro resgate. E vem a nota do competidor do lado de cá. E nota do menino chega 74.50, nota do profissional. Daqui a pouco tem show com os carreteiros de Aninho. Do lado de cá, eu vou junto com você. Abriu, decolou, já foi embora. Cadê o grito do povo? Olha lá. Tem que gritar pra ele, é o Gilvan Ferreira. Vai, Gilvan! Joga o braço lá em cima, palma pro cavaleiro. Quem gostou, bate palma e dá um grito pro competidor. Se ouviu tocar da campainha, pra quem foi essa gineteada, irmão? Primeiramente, adeus. E pros meus colegas que estão no fundo do brinde. Cadê as palmas? Tem que aplaudir. Uma salva de palmas, uma salva de palmas, grande competidor. O touro pra ele é o Zabu. Tá pronto ele pra decolar ali. É o boiadeiro que analisa, o boiadeiro ajeita, vai mandar abrir a porteira, abriu, decolou, já foi embora, vai o Zabu. Joga o braço lá na Nila. Quando o Coringa manda que caiu na campanha. Isso aí é pra mim. Ela quer dançar. É problema. Com a bunda no calcanhar. Tudo bem com o boiadeiro? Tá tudo bem com o Danilo? Tudo ok? Mais uma vez, uma salva de palmas. É esses meninos do rodeio brasileiro. Simons. Abriu a porteira, foi embora o competidor. Cadê o grito do povo? Olha lá. O touro é complicado, é violento. O menino tem opinião. Cadê? Ananias Costa do Colorado. Quem gostou bate palma e dá um grito pro competidor aí. Boiadeiro pronto pra viajar ali. Estamos indo embora. Está terminando a festa dos apaixonados. Bateu pra fora, a porteira abriu. O ganhador de uma moto zero quilômetro ano passado em Campos. Cadê o grito do povo? Ele é do estado do Rio de Janeiro. Povo da... Cadê as palmas? Cadê as palmas pro menino do estado do Rio de Janeiro? Tem nota 84.50. E amanhã eu não quero que me veja chorando.
Gilmão Ferreira de Paracatu. Convido o quinto lugar, rodeio em cavalos, Adenilson Machado. Chegando as duas modalidades, uma salva de palmas. Quarto colocado, rodeio em touros. Quarto colocado, rodeio em cavalos. Ele, Lucas Vermeck, rodeio em touros. Flávio Machado de Maracaju, rodeio em cavalos. Terceiro colocado, rodeio em touros. Terceiro colocado, rodeio em cavalos. Ele, rodeio em touros. Ananias Rocha, da cidade Colorado do Paraná. Terceiro lugar, rodeio em cavalos. O Valdeir Motena de Itajubá, Minas Gerais. Em segundo lugar, rodeio em touros. José Renato de São Lourenço, Espírito Santo. Segundo lugar, rodeio em cavalos. Osmar Júnior de Itaperuna. No grande amor, é momento de você pensar nas grandes amizades, é momento que as luminárias abaixam e nós podemos girar no mundo, girar o globo terrestre nesta noite e agradecer pelas maravilhas que neste mundo há, agradecer, sabe, por existir um município chamado Quissamã. A partir deste momento você pode gritar, pode fazer um barulhão aí, porque tudo é feito com carinho, tudo é feito com amor. E os aplausos de vocês, o grito de vocês é o maior pagamento que nós temos nesta noite. É gostoso, sabe, sair daqui e dizer: eu estive na cidade de Quissamã, estado do Rio de Janeiro, e consegui fazer novos amigos. É maravilhoso, sabe, sair daqui, José Ricardo,